Aí, pessoal, ó, eu fiz um vídeo anterior aí pra galera mostrando como é que se trata esse peixe aqui, porque o nome dele é meio que estranho, é o baiacu caixão. Tinha gente que tava falando no vídeo aí que ele tava congelado, mas não é não, olha. Ele tem uma casca, ele é composto como se fosse uma casca, ó. E por dentro é só carne desse peixe aqui, ó. Aí teve gente também que ficou meio assim quando eu falei que o fel dele é, tem veneno para matar uma pessoa. Porque eu digo isso porque já morreu um colega da gente há um tempo atrás aí, devido o fel desse peixe aqui que ele comeu. Ele comeu e quando chegou em casa não aguentou e acabou falecendo. Eu não estou fazendo extinção do peixe, eu estou dizendo que o fel dele é, não é legal comer, mas a carne dele é como se fosse peito de frango. Então, eu vou mostrar para vocês como é que se trata. Você vem aqui, ó, ó. Você tem que cortar logo isso aqui, ó. Ele não é muito bom tratar não, viu, pessoal? Mas tudo é a prática, né? Aí você vem aqui depois, ó. Ou se você quiser cortar melhor, você pode cortar aqui, ó, essa parte da boca, para ficar mais apoiado, e depois aqui você segura, ó. Corta essa outra quina. É só osso, pessoal, é só osso, viu aqui? Tem que começar a cortar perto do rabo. Pronto. Cortou esses dois lados aqui, você vem cortar o último. Aqui, ó. Corta esse último canto aqui. Trabalhar direitinho com o facão, porque é muito amolado, é novo, ó. Facão novo é muito amolado. Aí aqui, ó. Cortou essa última parte, pronto. Aqui, pessoal, presta atenção, ó. Faz isso, ó. Solta a carne do peixe, ó. Tá vendo o filé? Aqui, ó. Só filé dentro, ó. Aí você faz isso, ó. Você pega o facão, ó. Corta essa parte, soltou. Levanta essa outra parte, soltou, ó. E a outra, três partes. Pronto. Soltou aqui, ó. Pronto. Aí aqui faz assim, ó. Você pega, você vai puxar a carne do peixe, ó. Você firmou aqui a cabeça, prendeu a cabeça e olha. Pronto. Já era. Aqui, ó. Só filé. Aí, ó. Só carne. O perigo do peixe tá aqui, ó. Vendo, ó? Tá aqui, ó. Olha. Aí estourou. Estourou na cabeça do peixe. Não foi na parte que eu tirei, não. Tá aqui a carne. Ó. Estourou o fel aqui, ó. Mostra aqui, Jazé. Vendo, ó. Aqui, ó. Esse fel que estourou na cabeça do peixe, ele é venenoso. Vendo? Aí, pessoal. Tirando isso daí, pronto. Aí é só aqui, ó. Pronto. Meu pai vai torrar agora, ó, só filé. Esse peixe